Hoje eu estou criando um timbre aqui na Ampere Stomp. Eu vou compartilhar com você como que eu estou organizando os efeitos. Então é o seguinte, ó, estou preparando um pad para ligar, para usar só como Stomp. Eu vou ligar no input do amplificador. Então, e para tocar ao vivo. Então aqui não tem amplificador, não tem simulação de amplificador nem de caixa. Eu vou usar como se fosse pedais mesmo. E o som vai ser assim, ó. Ele está passando por esse pedal, mas depois eu não vou usar esse. Então ele vai entrar aqui na Ampero. Aqui vai ter um send return que vem para cá no overdrive. E esse outro aqui está controlando também os efeitos. Esses outros dois aqui estão controlando os efeitos. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 botões para apertar. Não tá pronto ainda, viu? Tô fazendo com você aqui, ó. Isso é o som da guitarra sem nada. Tá só o amplificador. Talvez você esteja escutando um pouco de reverb, porque é o eco normal aqui, porque o som está vindo pelo microfone que eu estou falando. Não estou ligando em linha e o amplificador está meio longe aqui. Não estou ligando em linha porque eu não quero mexer aqui, né? Alterar o jeito que eu vou usar. Então é o seguinte, ó, primeiro tem um noise gate aqui. Deixa eu tirar ele aqui, ó. Como o som está limpo, não faz muito barulho, né? Nesse momento, o overdrive não está ligado no send return. Depois que eu vou ligar no send return, né? Nesse momento aqui não tem nada também. Então, o primeiro aqui é um compressor, que é esse Blue Sustainer. Eu arrumei mais ou menos os timbres, mas a primeira coisa que eu estou fazendo agora é organizar os pedais. Qual que vai acionar qual? Ó. Aqui já está. Já fiz besteira aqui. Pera aí. Modo stomp. Aqui eu tenho que deixar no modo stomp. Ó. Então, ó, qual que vai acionar qual? Qual vai acionar? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é isso. Esse aqui está piscando porque eu coloquei o tap tempo aqui. Ó. Tá vendo? Então, primeiro, esse aqui. Ó. Esse aqui está um compressor. Ó, a cadeia de sinal eu pus assim. Ó. Aqui está o noise gate, aqui tem um compressor Blue Sustainer, aqui tem um cry, é um wah-wah automático, daqui a pouco eu mostro. Aqui vai ser o FX Loop que vai ligar por onde vai passar esse pedal, esse overdrive aqui. Então eu vou colocar ele no loop. Por que que eu vou colocar no loop e não antes? Porque eu quero que ele fique depois desse compressor. Ó. Se eu colocar ele antes do loop, ele vai ficar antes do compressor, e eu não gosto. Eu gosto que ele fica depois. Normalmente ele está ligado antes porque aqui em casa eu não ligo, né? Eu deixo, não ligo assim, não me importa. Eu deixo ele antes que está mais fácil aqui, porque senão complica muito. Se eu tiver que ligar aqui no send return, não tem espaço. Mas quando eu for tocar, eu só vou levar esses dois e esses aqui. Então esses outros pedais não vão estar presentes, vai ficar mais fácil. Então tá. Esse aqui é o automático, esse é o FX Loop, esse aqui tem um overdrive, esse aqui é super drive, daqui a pouco a gente vai arrumar ele, né? Aqui tem um phaser, aqui tem uma oitava, eu já coloquei ele depois dos drives porque eu testei, eu gostei mais ele depois do drive. Aqui tem um delay, sweep delay, e aqui tem outro delay e aqui tem um reverb. Então esses são os efeitos que eu vou usar. No modo Stomp eu vou conseguir ligar todos aqui. Só que eu preciso pensar qual que eu vou colocar para cada um. Eu já pensei que aqui eu vou ligar o compressor, que fica bom para mim. Ó. O reverb eu vou deixar ligado. Não sei se eu vou deixar ligado a maioria do tempo, mas eu deixei nesse botão aqui. Ó. Esse está ligando o reverb, mas continuando, aqui vai ligar o compressor, esse vai ligar o overdrive daqui, ó. Ó.
que arrumar os volumes, que ó, que ele tá aumentando muito. Já vou começando a arrumar, né? E olha a diferença, tá com 17 aqui. Tempo, né? Aqui tá ligando o phaser nesse, ó. Vamos ver como é que tá o phaser. Tá leve, né? É discreto. Tá discreto aqui o phaser. Qual que era esse, né? Não, esse. Esse é o problema, né? Tem que. Vou ter que anotar. Ou eu vou usar bastante até decorar, ou vou ter que anotar. Esse aqui eu coloquei o AUA aqui, ó. Não, o AUA não. Isso aqui é, ó, deixa eu, não tô decorando. Aqui é o oitava. Onde tá o AUA? Olha, eu vou colocar o AUA nesse botão aqui, ó, porque aqui já tá repetido, ó, ele tá ligando aqui e aqui. Então, para atribuir o AUA nesse, cadê? Nesse, ó, 3, eu vou olhar aqui no manual. É um pouco complicado, ó. Eu quero atribuir nesse aqui, né? O AUA tá aqui, ó. Então é A1, A2, A3, né? Essa fileira, essa linha é o A, essa linha é o B. Então, 1, 2, 3. O A3, para ligar o A3, eu tenho que mandar o comando MIDI 50. Então, eu venho aqui, ó. Aqui no terceiro, ó. Isso aqui, o terceiro. Aqui, ó, no terceiro. FCS3. Eu vou mandar o comando MIDI 50. Então, configura aqui, ó, para 50. Não sei se dá para você enxergar aí, ó. Mas eu ponho 50 aqui, né? 50 aqui no. Aqui também. Salvo. Agora, quando eu piso aqui, ele tem que acender esse aí, ó. Ó, como eu defino a velocidade do AUA? No tap tempo também, ó. Então, ele define a velocidade dele aqui. Como? Assim, ó. Aqui, ó. Sync. Quando eu coloco o sync, ele fica, vai sincronizar sempre aqui nesse tempo. Só que eu achei, ele aumentou muito o volume quando eu liguei. Eu acho que ele aumentou muito o volume quando eu liguei. Tem que dar um jeito de diminuir um pouco aqui, né? Ó, level 50 por level 40, 42. Ainda tá aumentando muito. 40. Wow.
Aí eu quero colocar o delay aqui, ó. Ah, já tá. Já tá. E tem dois delays. Vou tirar esse follow aqui, ó. Tem dois delays, ó. Esse aqui. Esse é um delay analog delay. Aqui, ó, tá um quarto, ele tá configurado para tocar, para repetir no tempo da luz aqui, ó. Um quarto vai ser mínima. Esse outro delay, ele é um sweep delay. Eu acabei de descobrir ele aqui, ó. Ó. E faz um efeito diferente, né? Eu vou mostrar como é que faz para atribuir os pedais aqui, ó. Eu venho aqui no Control, FS Settings, FS Function. Aí eu tenho que olhar, ó, se eu não souber onde ele está, eu tenho que primeiro olhar. Primeiro tem que ir lá e olhar qual é o número que tá. Então, ó, aqui eu quero compressor. Então, A1, A2. Aqui eu quero overdrive. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então vai ser A2, A5 e aqui o tap tempo. Então eu venho aqui, FS Settings, A2, A5, tap tempo. Tá vendo? A5, A2, tap tempo. Esses outros dois aqui. Se eu for de switch externo, eu tenho que configurar em outro lugar, aqui no global, ó. No global. Aí tá B2, B3. Ó, B2, B3, FS4, FS5. B2, B3. Que é esse, ó. B1, 2, 3. Agora, esses aqui tem que olhar no manual e ver qual comando tem que mandar. Ó, esse aqui, ó, manda o 53. Eu olhei no manual e coloquei cada um, né? 54, 50 e o 59. Então, ó, esse está ligando o reverb. Esse aqui é o wah-wah que a gente viu agora. Esse aqui é o oitava. Ó, oitava eu não mostrei ainda. Oitava. Misturar com delay fica legal. Qual que era? Esse. Reverb, eu vou deixar ligado sempre. Salvo. Agora o que eu tenho que fazer? Arrumar os timbres, né? Não arrumei os timbres, só escolhi os pedais. Então vou tirar tudo. Deixa com mais compressor. Que eu já arrumo, o compressor eu já arrumei mais ou menos, né? Olha, não sustenta, não dá muito sustain, mas é assim que eu quero mesmo, só para dar um. É o overdrive que estava aumentando muito o volume, né? Ó.
Muito alto, muito alto. Esse aqui eu também não mostrei. Eu coloquei esse aqui, ó. Ele tem uma chave que é hot e warm. Eu deixo no hot que ele só dá um pouquinho de ganho, ó. E aqui mais ou menos no 30, né? 30 de drive. Ele soma, né? Se somar com esse, ó, fica, ele faz barulho, né? A única coisa que eu não gosto é que ele faz barulho quando liga. Não sei porquê. Vamos experimentar outro overdrive. Scream Mood. Acho que tá muito leve porque eu quero. Tá muito leve porque eu quero. Vamos ver se Dr. Blues. Force Drive. Gostei, hein? Gostei desse. Gostei desse. Force Drive vai ficar. Quando eu somar com... Mais um pouquinho, né? Isso aqui
send return é desse lado, ó. Vai ficar fácil. Tava achando que era em cima, aqui do lado, ó. Vai ficar fácil colocar o pedalzinho amarelo aqui do lado, vai ficar bom. Só que ele tá perdendo um pouco de volume quando eu ligo. Vou resolver isso, como é que faz? Será que é isso? Eu acho que eu tenho que colocar, vai ter que colocar tudo assim, né? Nunca usei dessa forma. É, vai ter que colocar tudo assim. Depois eu testo. Tudo assim. Por enquanto fica desligado. O overdrive está aqui mesmo. Por enquanto é assim que ficou. Agora eu vou ter que usar um pouco e ir arrumando os volumes. Tem que usar um pouco e arrumando os volumes. Isso aí, vou usar esse pedal, esse. Arrumando os volumes e decorar onde estão os botões, né? E ver se na prática se foi uma boa escolha, se conforme for vou mudando. Isso aí. Qualquer dúvida, deixa um comentário aí. Falou!